sentados com os cintos afivelados até a parada total da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens, as mesmas podem ter se deslocado durante a viagem. A partir deste momento, você pode utilizar seu telefone celular normalmente. Aproveite este voo para voar mais e ganhar mais pontos com o nosso programa Latam Fidelidade. Seremos reunidos a bordo em breve para que juntos cheguemos mais longe. Thank you for flying with Latam and One World Alliance member. Please remain seated with your seatbelt fastened until the full stop of the aircraft. Be careful not opening the overhead compartments, as heavy articles may have shifted around during the flight. From this moment on, you may use your mobile phones. Make the most of your flight by earning miles and flying even more with more Latam Pass benefits. Latam, together for a good future.